Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Bom, mais um videozinho aí da série de programação, né? Hoje nós vamos brincar com matriz, beleza? Matriz é uma coisa super legal de brincar, chega a ser, até a ser estressante. Olha só, para quem não sabe o que é ou não viu os vídeos passados, não tá acompanhando a série, é o seguinte. Hoje nós vamos usar funções de encapsulamento, então assistam um vídeo sobre funções aí, primeira coisa. Vai ser muito, muito importante vocês assistirem esse vídeo sobre função, se vocês não sabem o que é. Porque senão, vocês não vão entender o que eu estou fazendo aqui e vai ter mais dificuldade que o normal. Eu acho que de vídeo importante para você ver atrás, além desse, tem um de arrays, tá? O vídeo de arrays eu explico o que que é e como funciona e como manipular um array. Nós vamos usar arrays de ints aqui, beleza? E, enfim, também é bastante importante. Se você não sabe o que é um array e como ele funciona, você não vai conseguir entender esse vídeo aqui, não vai conseguir trabalhar com matriz de forma alguma. Então, com isso em mente, e já vou avisando de antemão, o vídeo de arrays, eu fui bem simples nele, bem simplista, porque se você não entender, nós temos um vídeo de manipulação de char, que é basicamente do mesmo jeito, né? Da mesma maneira que se trabalha com manipulação de char e manipulação de array. Aliás, o char é um array de caracteres. Vai ter que ver um videozinho a mais, beleza? Esse vídeo aqui não é que ele seja complexo, não é que o assunto seja complexo, mas é que já envolve bastante conceitos diferentes que nós já estudamos, que você tem que saber, você tem que ter em mente, senão não vai conseguir andar bem aí não, beleza? Bom, vamos começar então, tá? Eu vou explicando o código também. Hoje o código é um pouquinho grande assim em tamanho, mas ele é bem simples. Tem muita coisa aqui que é meio repetida, tem muita coisa que eu vou acabar tirando no meio do código para a gente poder trabalhar com a matriz. Tem muita coisa que eu fiz do jeito feio e errado para depois mostrar um jeito mais bonitinho, né? A ideia é que vocês vão conhecendo mil e uma maneiras diferentes de fazerem as coisas. E acabar aonde a minha capacidade hoje chega, né? Da melhor maneira que eu posso fazer. Então vamos lá. Eu declarei aqui dois arrays, tá? Só que eu declarei um array duplo, um array de dois arrays. Enfim, uma matriz, beleza? Um array duplo nada mais é que um array que tem aqui, no caso, dois negocinhos de tamanho aqui, dois arrays dentro dela, beleza? Então, por exemplo, lá no array nós tínhamos um for assim para poder receber os elementos do array, beleza? Não era isso? Era. Nós tínhamos lá no caso, só que eu estava usando o i, né? Nós tínhamos lá no caso um i que ia de 0 até o tamanho do array, implementando toda vez, recebia o elemento, colocava ele na posição lá, certo? Quando acabava aquilo tudo lá, para imprimir também, em vez de fazer um printf perguntando em scanf, era só o printf com o elemento na posição tal, beleza? Então tá bom. A diferença de um array comum para uma matriz, e só para título de curiosidade, nós podemos também trabalhar aqui no C com uma matriz, um array com três, triplo, né, com três posições aqui. Mas enfim, para nós mexermos com array aqui, isso aqui basicamente remonta uma matriz virtual, tá? Na nossa cabeça aqui. Porque na verdade eu fiz isso aqui, essa maneira de imprimir ela aqui, para vocês entenderem a diferença, certo? Eu tenho lá uma matriz, né? Um array que eu criei, na posição 3 aqui e na posição 3 aqui de novo, certo? Não é isso que nós temos ali. Como é que isso funciona? Tá difícil o Facebook hoje. Nós teremos então aqui vai representar a linha e aqui a coluna da matriz, correto? Eu dei lá o nome de i e o nome de j para trabalhar com ela. Então acontece o quê? A matriz ela vai entrar no primeiro for. O primeiro for vai mexer com o i, beleza? E o segundo for vai mexer com o j. Então, o que acontece é,
Quando eu começar lá, eu vou ter aqui então 3 arrays diferentes, certo? Quando eu entrar no i, no primeiro for, ele vai vir aqui para o primeiro array, a primeira posição, certo? E vai começar a preencher o j, por quê? Aqui então eu tenho o i0, o i1 e o i2. E aqui eu vou ter o j0, o j1 e o j2, né? Aqui são os j's e aqui são os i's. Então ele vai começar pelo i aqui, certo? E vai começar o for do j. Então ele vai no j na posição 0, j na posição 1, j na posição 2. Ele vai chegar naquele ponto onde o j é maior que 3, ou no caso igual a 3, né? Não satisfaz mais o requisito de j menor que 3 e sai desse for. Então quando ele sai desse for, ele volta pro for do i. E aí então o i terminou essa passada na posição 0, certo? O i vem para a posição 1. E aí entra de novo no for. O for preenche aqui também as 3 dele. Chegou aqui e acabou, porque é menor que 3. O j não é mais menor que 3, né? O j seria igual a 3. Mais uma vez, ele vem e sai aqui para o for de novo. Esse for j acabou pela segunda vez. E, enfim, o for que agora está na posição 1 vai passar o for para a posição 2. Ele começa o for do j novamente e preenche aqui as 3, correto? Acabou mais uma vez, ele sai mais uma vez para o for do i. Nesse momento, o for do i, quando estava aqui embaixo, já tinha o valor de posição 2. Ele vai incrementar mais uma vez, vai virar 3 e não vai satisfazer mais a condição que ele tem de ser menor que 3 e sai dos dois fors. Neste momento, a matriz está montada. Certo? Então vamos repetir. Eu vou até mudar de cor aqui agora para a gente poder rabiscar em cima, né? Deixa eu pôr um vermelho mais bonito aqui. Para a gente poder fazer. Certo? Então mais uma vez. Vamos recapitular mais uma vez. Vamos fazer mais uma vez. Quando nós entramos lá, ele começa no for do i. Certo? Então ele começa aqui no 0, na primeira posição do i. Tá dentro do for do i. Ele vem aqui e agora ele começa o for do j. O for do j vai preencher aqui, aqui e aqui. Certo? Preencheu aqui, ele vai pegar e sair e vai, né, voltar para o for do i outra vez, que vai fazer a posição 1 agora. Aí o for j faz a posição 1, faz a posição 2, faz a posição 3 aqui e volta, tá? E aí depois ele volta para o for j mais uma vez, que vai na posição 2. E aí o for do j vem aqui, perdão. É, isso mesmo, o for j vem aqui, vem aqui, vem aqui e acabou. Acabou o for do j, ele passa para o for do i pela última vez. Por que última? Porque a posição aqui, né, acabou. Lembrando, eu falei posição 1, 2 e 3 aqui, porque é posição. Porque o array sempre começa em 0, tá? Então 0, 1, 2. Logo, como os dois fors têm que ser menor que 3, né? Vou pôr aqui. Aqui, quando ele chegar aqui, tá na posição 2, ele vai implementar mais uma, vai virar 3 e sai. Por isso que sempre que ele chega no final aqui, ó, ele vira 3, né, e sai, porque tem que ser menor que 3, certo? Então, assim é o jeito que ele preenche a matriz. Mas isso é uma interpretação visual nossa, tá? Obviamente, o computador trabalha de maneira diferente. Bom, voltando então ao nosso programa, vamos agora dar uma olhadinha aqui, então. No que eu tenho feito aqui, beleza? Eu criei duas matrizes aqui direto, tá? Eu vim aqui, então, né? Falei, ó, dá um print lá. Então, o primeiro for tá aqui. Aí, o segundo for tá aqui. O segundo for tá dentro do primeiro, né? Do escopo do primeiro. Então, peço o elemento na posição D e D. Na posição I e J. Isso que eu estou imprimindo. E aqui eu escaneio. Então vejam, quando ele está no for a primeira vez, ele vai estar no for na posição 0, certo? Aí ele vai entrar no for aqui dentro. Ou, perdão, ele está no for a primeira vez, vai estar com i na posição 0, aí vai entrar no for aqui dentro. Então esse for vai rodar o j, então vai incrementar o j. Opa.
Vai incrementando, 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 incrementando o J até ele sair. Quando ele sai aqui desse for, ele vem, incrementa o i e entra de novo no for, certo? Então agora está na posição 1. E aí ele roda o J, 1, 2, 3, incrementa até sair da posição, sai e volta para esse for que ainda está nesse for. Começa esse aqui de novo. E aí está na posição 2, faz isso de novo, sai mais uma vez desse for, vem para esse for aqui, né? Esse for, como já está na posição 3, não roda mais, sai do loop finalmente, certo? Então é um loop dentro de um loop. Eu fiz isso duas vezes aqui. Eu tenho a matriz 1, eu tenho a matriz 2. Para imprimir a matriz é a mesma coisa, tá? Mesma coisa. Só que em vez de ter um printf pedindo e um scanf escaneando, eu só tenho um printf imprimindo. I e j, né? Tá vendo, ó? Eu tenho aqui então o elemento i e j. E pronto. Beleza? Aqui embaixo eu fiz a montar a matriz. Vocês vão ver a diferença disso aqui para isso aqui, tá? A diferença é: aqui eu coloquei percentil, percentil, percentil i e coloquei a posição fixa da matriz. Logo, quando eu faço dessa maneira, eu tenho que saber o tamanho da matriz, tá? Vocês vão aí, quem tiver que trabalhar com matriz, vai perceber que você vai ter que criar matriz dinâmica. Então, você não vai saber o tamanho dela. Isso aqui não vai funcionar para vocês. Tem outra maneira de fazer, já mostro. Então aqui ele vai imprimir a bonitinha, embora que venha imprimir só numa linha. Vocês já vão ver como é que é. Imprimi a matriz 1, imprimi a matriz 2, entrei num while com switch. Entrei num while por quê? Para ele ficar dentro desse menuzinho aqui sem parar. Depois que ele receber as matrizes, você pode fazer qualquer operação que você quiser, sem ter que digitar ela de novo, porque é chato digitar uma matriz desse tamanho. São 9 elementos, vezes os 18 elementos eu tenho que ficar digitando, né? Pra gente testar e brincar. Então, digitei as matrizes, eu entro no while aqui. Eu tenho três operações que eu coloquei aqui dentro, um zero para sair, já cansou de ver isso aí, beleza? Por que que eu disse que era importante saber o que é a função? Eu chamei todas as funções aqui, ó, todas as operações de matriz que eu quero fazer, eu chamei sobre funções, beleza? Então, primeiro, eu vou rodar aqui antes de mostrar a função, para a gente ver como é que vai funcionar. Olha só, tenho lá então, né, digite o valor para os elementos da matriz. Beleza, o elemento 0, 0. Ou seja, o primeiro elemento da matriz. Eu vou pôr 1, vou pôr 1, 2, 3. Ó, passei para a segunda linha. O elemento 1, 0 agora. 4, elemento 1, 1. 5, elemento 1, 2, 6. Elemento 2, 0. 2, 1, 2, 2. Beleza? E agora a matriz 2 eu vou pôr só 1 para a gente diferenciar mais fácil visualmente. Beleza? Então aqui ó, tá montada a matriz, ó. Vamos botar aqui pro comecinho, ó, digitei as duas, tal. Saída de dados. A matriz 1 então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá aqui ela. 1, 2, 3. Ou seja, a linha do i igual a 0, ó, 0, 0, 0, né? 0, 0, 0, 1 e 0, 2. O 0, 0, 0 do i. 1, 2, 3. Tá aqui. O i que vale 1, 4, 5, 6. E o i que vale 2, 7, 8, 9. Aqui não dá para generalizar que tudo 1, então não fica fácil, né? Beleza. Vamos sair aqui para a gente ver primeiro as operações. Certo? Eu espero que você tenha entendido até aqui, né? Um array duplo é um pouco já mais complicado de tentar racionalizar ele para que a gente entende. Vou diminuir o main aqui e vou passar por um método só. Eu não vou passar por todos os métodos, pessoal, porque basicamente tem que saber como é que funciona aqui, como é que trabalha com matriz. Então eu vou explicar um método só, tá bom? E se restar a dúvida, eu vou explicar dois, multiplicação é um pouquinho diferente. Entre o somar e subtrair é idêntico, só muda aqui, olha só. Tá vendo aqui a soma? Eu tô fazendo um mais. Tá vendo aqui a soma? Eu estou fazendo um menos. A única diferença nesses dois métodos é somente isso. Um eu estou somando, estou subtraindo. Beleza? O que eu vou fazer? Eu vou fazer um for com i e com j, como até agora a gente fez para todas as matrizes, tá? Criei uma matriz soma aqui, também 3x3. E ela vai receber o i e o j mais o i e o j. Como assim, Luciano?
Vamos desenhar de novo rapidinho para quem não lembra como é que faz a operação com matriz lá na matemática mesmo, na folha, etc. e tal. Relembrar como é que se faz uma operação com matriz, beleza? Bom, então nós temos aqui a nossa matriz e para somar ou subtrair, tá? Nesse caso, tanto faz. Como é que eu faço? Eu pego o elemento de mesma posição. Então, ou seja, o elemento 00 da matriz 1 com o elemento 00 da matriz 2 e somo. Quando eu somo o elemento 00 da matriz 2, um pouquinho matriz final, tá? Esse elemento vai vir para cá, certo? Depois eu vou somar o elemento 01 com o elemento 01 e ele vem para cá. Elemento 02 com o elemento 02 e ele vai vir para cá. Consequentemente, cada elemento desse vai ser somado com ele mesmo. Então, eu vou somar aqui, eu vou somar aqui, eu vou somar aqui, e eu vou ter aqui de novo, certo? Então, para somar e subtrair, é fácil, porque eu sempre tenho que pegar a matriz na posição I e na posição J e somar com a outra na mesma posição, beleza? Essa é a facilidade de soma e subtração, porque a posição sempre vai ser a mesma lá, beleza? E aí eu vou somar a matriz e vou quando eu fizer essa linha aqui também, eu vou ter mais os três elementos aqui, beleza? Voltando aqui, então, pro nosso programa, eu pude fazer com um for só, porque toda vez que eu tiver uma posição I e J aqui na primeira matriz e na segunda matriz, somando elas, ela vai para a mesma posição em J, ou seja, essa posição tem que ser igual a essa posição e tem que ser colocada nessa mesma posição. Então as posições sempre serão iguais numa soma e numa subtração, beleza? Eu chamei um método que recebe duas matrizes, 3x3, dois arrays duplos de 3 e 3 posições, beleza? Com dois fors aqui, eu fiz toda a operação que eu precisava. E aqui eu nada mais nada menos que imprimi, tá? Só tem um segredo nessa impressão aqui. Lembra que aqui no main eu fiz essa porcaria desse tamanho aqui para imprimir elas? Aqui eu vou conseguir imprimir elas de forma dinâmica, independentemente do tamanho, quase, vamos dizer assim. Daquele jeito bonitinho. Como é que eu faço? Eu tenho aqui o percentil, que é a minha variável. O barra T é um tab, tá? O sistema entende como um tab. Então é um espaço grande. Beleza? Então o que eu vou fazer? Enquanto o J, ou seja, eu estou na primeira linha, cada elemento da coluna eu vou imprimir ele e dar um tab. Aí eu volto para cá, imprimo ele e dou um tab. Volto para cá, imprimo ele e dou um tab. Acabou? Aí eu saio aqui, ó. Quando eu saio aqui, ó, acabei o for, eu dou um barra N, então eu pulo a linha e passo para a segunda linha. E aí eu imprimo as três colunas, pulo uma linha e etc e tal. Então vamos lá, vamos rodar para a gente ver a soma e subtração. F9 aqui, então eu vou pôr 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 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
E a matriz 2 tenha parâmetros iguais. Então, por exemplo, se eu tenho aqui três colunas, né, para multiplicar, eu preciso que a matriz 2 tenha três linhas para multiplicar. Ou seja, linha da matriz 2 tem que ser igual à coluna da matriz 1. Ou a coluna da matriz 1 tem que ser igual à linha da matriz 2 para multiplicação. Então, por exemplo, eu posso multiplicar uma matriz 2 por 2, né? Já que eu tenho aqui dois elementos aqui e aqui também eu tenho mais dois elementos, e aí eu consigo então multiplicar esse por esse, certo? E também, da mesma maneira, sem problema algum, se eu tiver uma matriz com três colunas e duas linhas, ou seja, uma matriz 2 por 3, eu posso multiplicar para uma matriz 3 por 2, porque ela vai ter o quê? Três linhas e duas colunas. Eu vou multiplicar você por você e você por você. Ou seja, a coluna daqui tem que ser igual à linha daqui, tá? Esse aqui é um requisito para multiplicação de matriz, não na computação, na matemática mesmo, viu? Então vamos lá. Como é que eu faço a multiplicação então? Eu vou pegar esse com esse, vou multiplicar, vai dar x. Eu vou pegar esse com esse, vou multiplicar, vai dar y. Esse com esse, vou multiplicar, vai dar z. Eu vou somar eles e agora eu vou ter o primeiro elemento da minha matriz. Quando eu pegar você aqui de novo e multiplicar com você aqui de novo, multiplicando de novo. O primeiro com o primeiro, o segundo com o segundo e o terceiro com o terceiro, eu vou ter, e somar os três, né? E soma os três, eu vou ter outro elemento. Pega essa linha mais uma vez, vou fazer agora com essa aqui, um a um multiplicando, somando os três, eu vou ter C. Sempre multiplicando lá e somando os três. Depois eu passo para a segunda linha, para a segunda coluna, né? Segunda linha, primeira coluna, segunda linha, segunda coluna, segunda linha, terceira coluna, tem aqueles seis elementos. Terceira linha, primeira coluna, terceira linha, segunda coluna, terceira linha, terceira coluna. E assim eu consigo montar minha matriz de multiplicação. Tá? A multiplicação é um pouquinho diferente, ela existe requisitos, mas como eu estou mostrando como é que faz só a multiplicação. Eu não trabalhei com requisito nenhum dentro do C, só preciso usar ifs para saber se, por exemplo, o número máximo do i é igual ao número máximo do j. Aqui é a matriz 1, aqui é a matriz 2, né? Porque se aqui é coluna e aqui é linha, a linha é o i e é da matriz 2, a coluna é o j e é da matriz 1. Então, você fazendo um if nisso aqui para saber antes de tudo da multiplicação é muito importante caso você crie matriz dinamicamente ou tenha vários tipos de matriz para criar. Se você no seu programa vai deixar criar 2 por 2, 3 por 3, 3 por 2, 4 por 1 e etc, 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 beleza? Então, multiplicação tem requisito, o interessante, o importante seria fazer essa verificação antes, para depois fazer essa conta aqui, e é assim que se faz a conta. Então, voltando aqui para o nosso código, a multiplicação está aqui representada, certinho? Bom, eu espero que vocês tenham entendido mais ou menos um pouco da matriz, é uma coisa um pouquinho complicada de se fazer, o vídeo deve ter ficado grande pra caramba, eu tive que desenhar bastante para poder mostrar o meu raciocínio para vocês, né? Porque é complicado a gente trabalhar com matriz sem uma representação visual, beleza? No final aqui, eu disse que eu ia comentar um código, acabei nem comentando, por exemplo. Eu posso vir aqui, comentar isso aqui de código, ó, agora que vocês já viram como é que funciona, só para poder diminuir a quantidade de baboseira que fica sendo impresso na tela. Eu acho que aqui foi, fiz. A quantidade de baboseira que é impressa na tela. Tá vendo? Então aqui ó, saída de dados, dados da matriz, eu fico imprimindo isso aqui ó, tudo de novo, né? Fica só a matriz inteira aqui para vocês.
E tá aqui as operações que a gente pode fazer. Quando você fizer uma operação, já tem o um resultado direto aí, beleza? É uma coisa um pouco chata de se fazer. Matriz é canseira, tá? Não é brinquedinho fácil. Tem que ter concentração aqui para trabalhar a lógica. Mas é também uma maneira boa de praticar os nossos métodos lá, né? Nossas funções que a gente mesmo constrói dentro do C. Não só usar funções prontas, porque aqui nós temos que passar parâmetros e tal, e mexendo com arrays e arrays duplos e laços de repetição. E nós já estamos aqui no nível legalzinho aí para quem está iniciando em C trabalhar bem, beleza? Desculpa pelo vídeo grande aí, pessoal, mas eu acho que o Matheus não tem outro jeito. Eu espero que vocês tenham gostado, eu espero ter ajudado vocês. E até a próxima, galerinha. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Não se esqueça de deixar o like ou dislike e, se quiser, um comentário ou sugestão. Não se esqueça de verificar nossas redes sociais e também o nosso site, onde temos todos os conteúdos disponíveis para download em PDF. E se quiser baixar os vídeos, temos todos eles disponíveis no Library. Até a próxima, galerinha!